Olá, boa noite. Eu sou a Natália Belo, graduada em Ciências Biológicas pela Universidade Unigran Rio, e hoje eu vou apresentar meu trabalho intitulado A Percepção Popular acerca da Orquinus orca. A orca pertence à ordem Cetartiodáctila, sendo o maior membro da família Delfinidae. É uma espécie cosmopolita, habitando todos os oceanos, tanto em regiões costeiras quanto oceânicas. E tal distribuição, junto com a sua posição trófica de topo de cadeia, a colocou em contato direto com inúmeras pessoas, levando assim à criação de inúmeras histórias e lendas, com consequente captura de indivíduos para parques aquáticos e produções culturais. A nível global, não há dados suficientes sobre o grau de extinção, porém é reconhecida a vulnerabilidade de várias pequenas populações. Portanto, visando contribuir com dados para futuros projetos de educação ambiental para a preservação das orcas, esse trabalho teve como objetivo determinar a percepção popular acerca dessa espécie. E para isso foi utilizado um questionário com 12 perguntas, disponibilizado nas redes sociais, por 31 dias, como Facebook, WhatsApp e Instagram. Que era sobre a capacidade de reconhecimento da espécie, a idade e o local de origem dos entrevistados, e seus respectivos conhecimentos acerca do habitat, da ocorrência na costa brasileira, sua classificação taxonômica e filogenética, a existência de orca em alguma produção cultural e qual a sensação do entrevistado ao ver a imagem da orca, levando assim a um resultado. Obteve-se 350 respostas, com o estado do Rio de Janeiro obtendo a representatividade de 94,9%. Dentre os municípios, os três mais participativos foram Rio de Janeiro, com 62,3%, Duque de Caxias, com 18%, e Nova Iguaçu, com 2,9%. Já o gênero feminino correspondeu a 67,1% das respostas. Com relação à faixa etária, as pessoas entre 18 e 30 anos representaram 24,3% das respostas, seguido da faixa etária de 51 a 60 anos, com 22,9%. Um entrevistado não reconheceu a orca pela imagem, entretanto, 26 não classificaram a orca como mamífero, mas sim como peixe, sendo 6%, anfíbio, 0,9%, e réptil, com 0,6%. Filogeneticamente, 62,9% colocaram as baleias como os parentes mais próximos da orca, seguido dos golfinhos com 35,1% e tubarões com 2%. Quanto ao habitat, apenas uma pessoa respondeu que as orcas vivem em lagos, mas 34% delas negaram a sua existência na costa brasileira ou não souberam responder à pergunta. Peixe foi o item alimentar mais lembrado, com 81,71%, mas somente 8% das pessoas marcaram simultaneamente peixes, pinguins, focas, tubarões e baleias, que era a resposta completa correta. Ao ver uma orca, 18,3% das pessoas colocaram sentimentos negativos e 7,4% colocaram sentimentos de indiferença. Vista em produções culturais, por 95,1% dos entrevistados, os filmes mais citados foram Free Willy, com 48,9%, e Orca, a Baleia Assassina, com 34%. Conclui-se que os filmes ajudam a criar uma imagem da espécie, que pode ser negativa ou positiva, como é o caso do filme Orca, a Baleia Assassina, que já no próprio nome coloca o animal como baleia e ao longo de todo o filme coloca a orca com uma imagem de dar medo, podendo assim influenciar os sentimentos negativos. Tendo também o filme Free Willy, que serve para criar uma imagem diferente do filme anterior, criando uma imagem de amizade da orca e o menino, sendo assim incentiva a sentimentos positivos nos telespectadores.
Apesar de bem reconhecida pelas pessoas, alguns conceitos errados ainda estão presentes, como os que acham que orca é baleia e assim associando baleia a um peixe, sendo esse o erro mais comum. Com isso, podemos supor que, que mais informações verídicas acerca do animal precisam ser propagadas para que futuras ações de preservação sejam feitas, para que a orca seja cada vez mais conhecida do público. Espero que tenham gostado. Agradeço a oportunidade de estar participando do simpósio e muito obrigado pela atenção de todos.